Olá pessoal, vamos falar um pouquinho do resultado da eleição 2022, primeiro turno em Érico Cardoso, água quente, isso mesmo. Vamos aos números. Presidente Lula, 77,73%. Muito voto, hein, pessoal? 4.619 votos. Jair Bolsonaro, 17,32, 1.029 votos. Ciro Gomes, 2,29, 136 votos. Simone Tebet, 1,50, 89 votos. Soraya Tronix, 0,91, 54 votos. Esse foi a parte dos presidentes. Como sabemos, vai ter segundo turno para presidente Lula versus Bolsonaro. Segundo turno promete muito. Vamos mudar agora, vamos para cá mostrar a vocês o restante. Pois bem, pessoal, aqui está o quadro dos governadores, dos candidatos, né? Jerônimo Rodrigues Souza teve 3.471 votos, 60,04%. Rapaz, deu uma chaculetada no ACM Neto que só teve 2.028 votos, 35,08% dos votos. Aqui tem João Roma, 270, 4,67%. Kleber Rosa, 9. Giovanni D'Amico, 3, o outro 0. Vamos analisar friamente esses dados. Henrique Cardoso, o prefeito Heraldo Félix, apoiou o PT. Já a oposição, liderada por João Paulo, Érico e Roberto, apoiou a ACM. Por esses dados aqui, dá para perceber que o prefeito está tendo uma base consolidada, 60 contra 35. Isso nesses dados, mas vamos mudar aqui, vamos botar mais dados para depois chegarmos a uma conclusão melhor. Vamos para senador. Senador, Bahia, Érico Cardoso. Otto Alencar, 3.495, 66,66%. Mais do que Jerônimo, vixe. Cacá Leão, 1.450, 27%, 27,66%. Raíssa, 284, 5,42%. Tâmara, 11. Marcelo Siqueira, 3. E Cícero Ribeiro, 0. Rapaz, ótimo. Botou quente aí, hein? Agora vamos para deputado federal. Deputado federal. Vamos analisar esses dados aí, porque a parte que mais importa para os municípios é essa aqui. Vamos ver quem saiu primeiro aqui. Vamos escolher os que tiveram mais voto. Orlando Suíde Almeida Neto. Isso quer dizer que é Carleto Neto. 365 votos. Não sei quem é que estava pedindo voto para esse rapaz. Cláudio Cajado teve 615. Esse aqui é apoiado pela oposição. Vamos aqui, tem um aqui, Jorge Sola, teve 70. Geralmente é o pessoal da medicina que vota nesse rapaz aí. Rapaz não, senhor. Sérgio Luiz Lacerda Brito, Sérgio Brito teve 3.085 votos. Esse foi apoiado pela situação, por Heraldo. Vamos descer, procurar por mais votos. Aqui teve Marcelo Guimarães. Esse foi apoiado por Robério. 697 pela oposição. 697, pouco voto, hein?
Marta Rodrigues, 121. Nem sei quem é essa mulher. Quem foi que deu voto para essa mulher lá? Não sei quem pediu. Tem muita gente pedindo, vereador, esse povo todo aí. Você não sabe quem é que deu. Aí, os outros, tem um aqui que tem aqui. Valverde Imortal Verde Alves Marinho. 100 votos. Parece que foi o vereador Bel que estava pedindo para esse rapaz aí, que é um médico de Conquista. Restante aqui tudo zero, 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 zero. Então é isso aí. Pelos votos aqui, Sérgio Brito teve bem mais votos do que o da oposição. Isso quer dizer que a situação está na graça do povo. Está na graça do povo. Se a eleição fosse hoje, Heraldo Félix sairia vitorioso. Agora vamos para deputado estadual. Aqui, ó, Nelson Souza Leal foi o deputado da situação de Heraldo ter 3.032. Quase a mesma coisa que Sérgio Brito, foi a casadinha. Quem votou em um, votou no outro. Pedro Tavares também teve aqui, ó, 197. Não sei quem estava pedindo voto para ele. Foi eleito também. Deixa eu ver, vamos ver. Aqui tem um aqui, ó. Marquinhos Viana. Esse aqui, quem pediu voto para ele foi a oposição. 1.001 votos. Bastante voto, hein? A oposição tinha Marquinho, tinha mais uma mulher. Vamos ver quanto ela teve. Matheus de Oliveira Ferreira, 95, não sei quem é. Tem tanto deputado que a gente não sabe nem quem é, tanto deputado. Todo mundo querendo uma vaguinha. Aqui, ó, Mirela de Oliveira. Essa foi apoiada pela oposição, 410. Com mais 1.500. Enquanto a situação teve 3.000, apenas um candidato. É, a diferença tá grande, hein? Eu falei 30% aí. Deve dar mais de 30%, será? Será que eu falei 30% mesmo? Se a eleição fosse hoje, Heraldo Félix ganharia de novo. Olha, Glauber Magalhães aqui de Botuporã teve 32 votos em Érico Cardoso. O restante aqui tudo 0000000000000. Com esses resultados em mãos, podemos afirmar que a situação com Heraldo Félix e Deisso está indo bem, Érico Cardoso. O povo está apoiando a sua gestão. E se a eleição fosse hoje, com certeza a frente iria ser maior do que a que foi há 2 anos. Mas temos mais 2 anos para frente e lá vai ter uma nova eleição. Como estará esse quadro? Ninguém sabe ao certo. Hoje, Heraldo está mais forte. Os deputados dele que o diga. Mais de 3 mil votos, enquanto o da oposição só teve aí cerca de 1.500, a metade. Cidade do interior, a gente tira a base maior nos votos do deputado, porque o PT, cidade em Goiás Cardoso, muita gente vota no PT, tanto de um lado como do outro. E aí não dá para você fazer um paralelo, mas o deputado, quem é de um lado não vota no deputado do outro de jeito nenhum, nem pagando. Então, os deputados de Robério, de Érico, e João Paulo, foram o voto deles. Já o de Heraldo, são votos da situação. Isso é fato. Hoje, Érico Cardoso, quem está mais forte? Situação. Tem muita obra fazendo lá. Se ele terminar todas essas obras, vai chegar forte para a próxima eleição. E aí, já sabe. Vamos aguardar. Luiz Carlos, nosso muito obrigado.